Um tomar sol depois, vó? Que foi? Deve pensar que é tipo uma vontade, né? Fala, vó. Mas é assim mesmo, como a gente precisa, a gente tem que sobrevivir, fazer o quê? O que você quer me falar? Eu te amo também, vó. Eu te amo também, tá bom? Não precisa chorar não, vó. Tá tudo bem, viu? Tá bom? Nós estamos cuidando da senhora. Tá bom, vó? Não chora. Vamos.